Então, pessoal, vocês estão vendo aqui, eu vou sair um pouco mais para cá para poder falar. Essa é a comemoração de final de ano do ciclismo de estrada, do Campeonato Gaúcho, do Ranking Gaúcho, organizado pelas equipes. Esse evento foi inclusive organizado pelas equipes e foi um ano de extrema mudança no ciclismo gaúcho, em que a federação passou a apoiar quem realiza as provas. Ela deixou de ser a única organizadora dos eventos e adotou um modelo que dá certo em muitos países, ou seja, um modelo em que você fortalece as entidades, associações e equipes, e isso faz com que mais equipes possam se agregar e trazer qualidade ao ciclismo gaúcho. Então, fica aqui a satisfação. Eu estou como vice-presidente da Federação Gaúcha de Ciclismo e sou um dos consultores. Fico feliz por ter dado certo essa ideia, que teve muitas falhas, logicamente, mas que teve muitos avanços, e a gente espera que o ciclismo só avance e não retroceda. A gente tenha ainda mais pessoas fazendo uso da bicicleta, seja por esporte, seja por lazer, seja por deslocamentos diários. É isso aí, vamos pedalar que o Rio Grande merece. Valeu.